Um homem de 31 anos foi morto a tiros depois de uma discussão em uma fila de um bar. Foi no final de semana, ontem à noite, aqui em Londrina. Tanto a vítima quanto o autor dos disparos tinham passagens pela polícia. Segundo testemunhas, o crime aconteceu após uma briga num bar na rua José Roque Saldon, zona sul de Londrina. A vítima teria discutido e entrado em luta corporal com o autor dos tiros. Na hora do crime, havia muitas pessoas na rua. Um veículo saindo em alta velocidade pode ter sido usado pelo suspeito do crime. Na mesma imagem, dá para ver e ouvir o desespero das pessoas no local quando percebem o que houve. A polícia militar e uma equipe do SIAT foram acionadas, mas a vítima já estava morta. A vítima foi identificada como Charleston Leandro Amaro, tinha 31 anos de idade. E de acordo com a PM, ele já tinha indicativo de crimes, era fichado na polícia. Informações que nós temos a respeito do fato aí, do ambiente de entretenimento, são bem sucintas. As quais aí duas pessoas estariam juntos num ambiente de entretenimento, acabaram discutindo aí por conta de um ter ultrapassado o outro na fila, né? E acabou resultando aí que o elemento que foi ultrapassado, vamos dizer assim, foi até o carro, buscou uma arma de fogo e efetuou disparos contra o terceiro. E os dois já identificados, tenente? Positivo, ambos identificados, né? Ambos aí com passagens em meio criminal. Todavia aí, com relação a maiores informações, né? Deixamos aí a cargo da Polícia Civil. E também aí optamos por não estar explanando para que não atrapalhe aí o curso da investigação também. O tenente, algumas imagens podem ser revistas, né, dos prédios. Inclusive tem uma imagem de um morador dos prédios vizinhos que mostra um carro fugindo do local. Pode ser o autor, pode ser o suspeito, né? Sem dúvidas, né? Qualquer meio de prova aí é de extrema importância agora. Diante de tal, muito provavelmente vai ser instaurado um inquérito policial pela Polícia Civil para apurar realmente a real autoria, vamos se dizer assim, e também o que motivou este crime tão bárbaro. Então qualquer meio de prova, seja imagem, seja vídeo, seja testemunhas, é de grande valia aí para elucidar esse fato e também chegar até o autor dos disparos. O fato é que os dois já identificados então e com passagens, né? Exatamente, né? Ambos com passagens e meio policial. A discussão entre duas pessoas envolvidas com a criminalidade, o resultado foi um rapaz morto e o outro foragido, né? Ele deve se apresentar à polícia nos próximos dias. A polícia tem nome, tem qualificação. Se não se apresentar, vai ter a prisão decretada.